looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Com vocês, gente linda! Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Iniciei antes de sair em casa, colocando uma roupinha no varal, né? Mostrei pra vocês um pouquinho. E agora já estamos aqui na rua, estou no carro, estamos no carro, o maridão aqui concentrado no volante. Tirei seu olhar, filho. Oi? Já olhou aqui, ó, já era. Já vem da rua aqui, ó. É, o Wallace tá lá atrás, ó. Cadê? Ah, a cadeira dele tá atrás de mim aqui, ó. Cadeirinha dele. E, gente, estamos. Ah, entramos numa rua toda cheia de buraco agora. A câmera vai tremer. Estou indo na feira, tá? Vou comprar umas coisinhas. Eu pensei, eu vou, não vou. Mas eu resolvi ir. Então, estou indo na feira. Estamos daqui a pouco. A gente já chega. Tá indo porque eu tô aqui em casa de carro. Ai, que mentira! É, se eu estivesse em casa, você ia? Não, se eu não estivesse em casa, eu não ia por causa do Wallace. Não. Eu não ia por causa do Wallace. Mas eu confesso que vir na feira de ônibus dá uma preguiça mesmo. Porque o ônibus já fica cheio, sabe? E carrega a sacola, mas eu sempre venho. Vocês vêm aí. A última vez que eu vim de ônibus. Não, a penúltima eu vim de ônibus. Mas enfim, meus amores, é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo. Vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Da feira, não sei como. Eu vou ver como é que vai estar. Vou ver as coisinhas que eu vou comprar também. E é isso, simbora comigo. Ah, eu não falei no começo do vídeo. Se é novo ou nova por aqui, já aproveita pra se inscrever neste canal, tá bom? Deixa bastante like. E agora sim, simbora pro vídeo. Cheguei aqui, meu povo, no começo da feira. No final da feira, né? E a feira começa lá embaixo. E aqui nem parece que a feira é tão barulhenta. Ó, a moça aí, ó. Vou descer agora, tá? Pra ver se eu acho alguma promoção. Assim que eu te falei que tá feio. Ah, tá, aqui tá bom. Fiz a feira por aqui, minha gente, ó. Peguei as coisinhas aqui. Dessa vez eu peguei mais fruta, sabe? Aí me chego aqui no carro e me deparo com essa cena, ó. Olha isso. Todo solto, todo jogado no carro, mãe. Hein? Seu bagunceiro, já vai se arrumar já, ó. Vamos pra casa. Pra casa não, gente. Eu preciso passar no postinho. Peguei até a pastinha ali, ó. Passar no postinho pra resolver um negócio por lá. Mas enfim, fiz minha feira aqui, ó. Passar a colinha no chão. E bora. Bora que tá um sol pra cada um hoje. Olha como é que tá esse céu, gente. Muito calor. A feira ainda tá rolando lá pra baixo, viu? Eu saí de lá, mas ainda tem muita gente na feira. Muita coisa pra vender ainda, sabe? Bem cheio. Enfim, bora pra casa. Moris, acabei de chegar aqui no posto. Mostrar minha máscara. Peguei aqui a minha pastinha. Você deve estar se perguntando o que eu vim fazer no posto de novo.
Eu vim trocar o dia da minha ultrassom. Remarcar, na verdade, minha ultrassom, sabe? Tem uma ultra pra fazer, pra poder já ter pra colocar o DIU. Porém, eu vi o dia, e é o dia que o marido tá trabalhando. E é um horário super ruim. Eu não me atentei a isso quando eu marquei. Eu marquei há muito tempo, acho que eu marquei tem uns 2 meses e meio. E eu vou ter que remarcar, infelizmente, porque eu não tenho ninguém pra deixar o Wallace, sabe? E é bem o horário que eu tô colocando o Arthur na perua, que eu teria que sair de casa. Antes do Arthur ir pra escola, eu teria que sair de casa, então não dá. Tem que ser um dia realmente que o Jeff esteja em casa. Aí eu vou botar minha máscara aqui, vou entrar, vou trocar. Vou ver também se já consigo marcar uma consulta pra mim com a enfermeira, como ela tinha dito, sabe? Pra já adiantar tudo aí pra mim colocar o DIU. E é isso, amores. O marido ficou no carro com Alice. E eu quero ir bem rapidinho aqui, porque eu ainda quero voltar pra... Ainda preciso voltar pra casa pra almoçar, porque a gente saiu sem almoçar. Como a gente saiu, ainda não era hora de almoço, mas agora já deu hora de almoçar. Então as lombrigas já estão aqui na barriga tudo. De volta em casa, meus amores. Tentando gravar pra vocês. Chegamos depois de, ó, fiquei um tempão lá no posto. Achei que ia ser super rapidinho, né? Porque era só trocar o dia, né? Da ultrassom. Acabou que não tinha vaga. Me colocaram na fila de espera, mas realmente não tinha como eu ir por conta do Wallace. Eu falei, moça, como é ultrassom, né? Não tem como levar criança, então não tem como levar o Wallace, tem que ser um dia que ela estiver de folga. Aí ela me colocou na fila de espera, ela disse que normalmente sai rápido, sabe? Também aproveitei pra ver o oftalmologista do Wallace, como é que tá ele lá na fila de espera. Também tá na fila. E marquei consulta tanto pra mim, tanto pro Arthur. Marquei consulta pra mim de novo, porque eu vou pedir uns outros exames pra médica, eu quero mostrar os meus exames pra ela também. E marquei consulta pro Arthur, que faz um tempo que o Arthur não passa no posto, sabe? Pra medir, pra ver a altura, essas coisas. Então, marquei consulta pra mim e pra ele no mesmo dia. Aí eu fiquei uma hora, acho que uma hora e pouquinho lá dentro do posto. Então, cheguei, varada de fome, já fui almoçar com aquele pitico ali, ó. Já almoçamos e agora eu fiquei as coisinhas da feira ali em cima. Vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei. Nem fiz as contas de quanto eu gastei. Oi, nem me lembro mais, tava tanto calor que eu nem me lembro. Agora o solzinho já foi embora. Vocês podem ver, ó. Ele tá, né? Tem sol. Mas não tá aquele sol que bate em você, sabe? Que bate em você. Meu Deus, que isso? Essas foram as comprinhas, gente, que eu fiz lá na feira, tá? Ó, 3 bacias de uva. Essa uva aqui é a uva Vitória. Ela só tá um pouquinho mole, sabe? Não tá muito consistente, tipo assim, aquela uva durinha. Como eu acabei que não foi eu que escolhi, né? O homem que fez uma promoção lá pra mim delas e ele que escolheu... Mas essas daqui não estão tão mole, não. Aí, como eu comprei pra congelar, é uva sem semente pra congelar, sabe? Que a gente come como uma sobremesinha. Uva Vitória, gente. Se vocês verem, pode comprar. Ela é bem docinha, maravilhosa. Aí, nessas 3 bandejas, foram R$20. Aí, depois, quando eu tava indo embora da feira, eu vi numa outra barraca, cada bandeja, R$6. Ia compensar mais comprar de R$6, né? Mas enfim, aí o moço me fez lá, quando eu cheguei na feira, essas 3 por R$20. A gente come bastante uva, sabe? A gente gosta, tanto eu, o Jeff, as crianças. Então eu comprei, sempre com bastante uva. Comprei essa bandejinha aqui, ó, essa metade de um mamão, tá? Ó, pra tomar café ou pra comer às vezes também à noite, né? Uma coisa leve, pra ajudar também no banheiro. Ele tá bem... machucadinho já, então tem que comer ele tipo hoje e amanhã, senão vai estragar. E, gente, comprei esse morango e não sei o que deu na minha cabeça que eu coloquei ele lá embaixo, acabou que amassou. Mas esses que amassou não estão estragados, que eu olhei ele bem, sabe? Só estão madurinhos. Aí os que já estão pra estragar, eu vou cortar e congelar, porque quando eu quiser comer, eu bater, né, eu bato com banana e com leite, iogurte e vira uma batidinha. Então, não vou perder nada daqui. O que tiver já maduro, eu corto e congelo. Aí comprei morango aqui pras crianças que eles gostam. Eu confesso que eu não gosto muito de morango assim, sabe? Comer um morango desse jeito. Mas o Arthur ele gosta bastante. O Alce também. Aí de fruta foi isso. Uva, mamão e morango. Eu ia comprar banana, mas tava muito caro lá. Deixei pra comprar em outro lugar. Comprei 2 coentros, ó. Eles estão bem bonitos. Ó, bem bonito. Foi 2 coentros por R$5. Como é uns coentros bonitos, grandes, sabe? Eu peguei. Ah, o morango foi 5, foi bem caro. Ai, caiu o coentro.
E, gente, o tomate que eu mostrei pra vocês, vocês viram, né? R$3 o quilo, o tomate tava bonito. Tanto que tava até cheia aquela barraca. Aí essa sacolinha de tomate deu R$3. Super compensa, né? Eu achei compensador. Ah, peguei também esse pacotinho, ó. Não mostrei pra vocês, eu ia gravar, mas tava muito cheio. Essa barraca aqui, tava R$1 os pacotinhos. E tinha uns pacotinhos bons, sabe? Peguei esse aqui de cenoura. Peguei esses dois aqui, ó. Cada um foi R$1 de mandioquinha. Ó, já tem que cortar também pra fazer, porque mandioquinha estraga rapidinho, né? Peguei esse pacotinho aqui de beterraba, R$1 também, tá? Beterraba, minha mãe me ensinou a escolher elas bem durinha. Durinha significa que tá boa. Não pode estar molenga. E um pacotinho de chuchu, ó. Também tá bonito, não tá machucado. R$1, tá? Aí nessa barraquinha aqui tudo foi R$1. Foi a mesma barraquinha do tomate. E, por fim, comprei tempero. Acho que eu não vou lembrar o nome dos temperos não, viu, gente? Que eu peguei uns temperos diferentes dessa vez. Peguei creme de cebola pra fazer no franguinho, sabe? Fica gostoso demais. Esse aqui é pra frango. Ah, é pra frango, verdade. Pra frango. Pra temperar frango. Esse daqui, eu acho que ele é pega marido. Ah, é. Tempero pega marido. O Jefferson riu. Pega marido. Vamos ver se eu pego o Jefferson com ele. Esse aqui, gente, vixe. Ah, tá, pra feijão, que é de feijão. Esse aqui é sazon, tá? Sazon tempera tudo. E esse aqui é colorau. E é isso, cada pacotinho foi R$2, cada saquinho de tempero. E todos os temperinhos aqui deram R$10, tá? Porque é 3 por 5. Aí eu peguei esses pacotinhos de tempero. E foi isso, gente. Vocês sabem que toda vez que eu vou na feira, eu não gosto de pegar muita coisa, porque senão eu acabo estragando aqui em casa. Então, eu prefiro pegar sempre o que eu vou usar mesmo na semana, pra não ter esse negócio de jogar fora, de estragar, né? E mesmo assim, sempre ainda estrago uma coisinha ou outra, vocês acreditam? Enfim, nessas coisas aqui, não faço a mínima ideia de quanto eu gastei, mas só as uvas foi 20, isso aqui foi, acho que 4,24, 24, 23, 23... 24, 25, 26, 27, 28. 28 mais 10. 38 mais 5. 40. 40, 43. R$43, gente. Gastei na feira hoje, tá? E ó, marido chegou. A gente chegou, foi almoçar. Marido foi lavar a louça. Ele lavou a louça aqui pra mim. E a casa tá ok também por aqui, ó. Agora eu vou tomar um banho com o Baby Wallace. É. Vamos tomar banho? Bom dia, amores! Dia seguinte por aqui. Ontem fiquei de gravar pra vocês, porém eu tirei o restante do dia pra ficar mais no off, sabe? Depois daquela hora eu não me lembro qual foi o último takezinho que eu gravei, mas aí eu fui tomar banho, aí eu fiquei um pouquinho aqui com o Arthur e com o Jefferson, depois eu fui pra igreja. Aí eu falei, ah, deixa amanhã, eu termino de gravar esse vlog. Meu Deus! Hoje, gente, olha o que chegou, vocês estão vendo ali? Chegou leite do Arthur da escola. Tava sem esperança já, porque a mulher falou que chegava até hoje. É o mês de março tudo pra chegar e não tinha chegado. Olha, eu acho que nem vai chegar mais o leite do Arthur, acabou que chegou. Agora, gente, eu ia lavar o quintal com vocês. Tanto que eu já tinha colocado até meu tripé lá fora. Tinha colocado os baldes aqui de água pra poder lavar, porque a gente não tem mangueira. Aí eu ia lavar com os baldes e tudo mais. Ia gravar pra vocês hoje um pouquinho aí, lavando o quintal. Porém, começou a cair uma chuva. Vamos mostrar pra vocês, pera aí. Olha isso, meus amores. Chega, tá dando trovão. A chuva começou. Não dá pra perceber no celular, mas ela tá bem forte já, tá? Já tá bem escuro. Agora são 11 horas da manhã. Como é que já anoiteceu aqui tudo? Já ficou escuro? Tava um solzão. Quem me acompanhou no Instagram viu que eu postei, né? Que tava um sol maravilhoso. Aí, gente, eu aproveitei pra lavar a sacola da feira de ontem. Minha mãe tá começando a plantar aqueles negócios, ó. E balde com sabão, água. Balde com água limpa pra poder lavar esse quintal aqui, ó. Mas não vai rolar. Se mais tarde parar de chover, eu lavo. Senão eu jogo essa água aqui só e recolho essas baguncinhas que estão aqui. E a chuva tá aumentando, viu, gente? E hoje, nossa, tá fortíssima. E hoje, daqui a pouco o Arthur vai pra escola, né? É, hoje é dia de festa na escola do Arthur. Todo mês eles pegam todos os aniversariantes do mês, né?
E no fim do mês eles fazem uma festa. Então hoje vai ter festa. Eu tinha separado a roupa pro Arthur, um short com uma blusa, mas tô vendo que não vai rolar. Olha o barulho. Não vai rolar ali de short. Então eu vou ter que pegar, subir lá e pegar uma outra roupa. É, já tô dando banho nele também, pra ele poder ir pra escola. Hoje é dia de festa, então já tô falando pra ele aqui desde casa, Arthur, hoje vai ter festa. E ele tá super animado. Ainda bem que a minha irmã vai chegar da escola, gente. Porque como é que eu vou levar o Arthur pra perua, né? Com o Wallace na chuva. Ainda bem que a Manu chega já. Daqui a pouco ela já chega da escola, aí ela fica aqui com o Wallace pra mim pra eu poder levar o Arthur. E pelo jeito vai chover muito. Comecei esse vlog com solzão que vocês viram aí ontem. Hoje também tava sol. Planejei lavar o quintal e a chuva estragou tudo, né, gente? Mas enfim, é isso. Vou lavar o Arthur aqui bem rapidinho. Acabei de colocar ele no banheiro. E quando ele tiver todo arrumadinho, eu mostro ele pra vocês o look que ele vai usar pra ir pra festinha da escola dele. Gente, olha só. Arthur tá arrumadinho pra sair. Um gato! Joinha! Mostra a blusa linda. Mostra a blusa linda. Que blusa linda! É? Dos poderosos? Dos bonecos poderosos, é? Pega sua bolsa e vamos. Gente, deu tempo de arrumar ele, ficou bonitinho. Botei uma calça mesmo. Não gosto de mandar ele de coisa jeans pra escola, porque é ruim pra ele, né? Porque é um pouco apertada. Mas como choveu e tem que ir bonitinho pra escola, melhor jeans. Dá aqui pra mamãe, que a mãe vai lá com você. Manu chegou, né, Manu? Da escola, vai ficar com o Wallace pra mim rapidinho. Toda molhada, que disse que pegou mó chuva. Vem, Arthur, vamos? Pega o guarda-chuva, isso, vamos. Gente, Arthur foi pra escola, tá? Por aqui já tô assim, ó. Tirei as coisas da feira pra poder lavar. Aqui, ó, cortei aquelas mandioquinhas que eu comprei. Tô cozinhando aqui no vapor, que eu vou fazer um purezinho. Purezinho de mandioquinha. Tá? Pro almoço. Aqui tem um coentro, ó. Os coentros eu comprei ontem. Já tinha esse, eu vou lavar e vou cortar. Botar nesse taporzinho aqui, ó, pra congelar. E tirei também as uvas, ó. Tão vendo? Eu vou lavar as uvas também bem lavadinho pra poder congelar. O morango, ontem eu já dei alguns pro Arthur, então tem bem pouquinho morango. Hoje, quando ele chegar da escola, ele já termina com os morangos. Então, por isso que eu não vou mexer neles, tá? É só mesmo isso aqui que estraga muito rápido se ficar aqui fora. Aqui eu tô... coloquei na airfryer, né, pra assar linguiça pra gente poder almoçar. O Wallace tá ali, ó, tirando um soninho da tarde, manhã, né? Toda vez que o Arthur vai pra escola, ele sempre tira uma sonequinha. E olha isso, gente, roupa. Eu tava separando pra poder colocar pra lavar. Então eu vou colocar aquelas roupas ali na máquina daqui a pouco. Só que antes de colocar, eu tenho que estender lençol. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo, gente. Ó. Agora não tá chovendo, mas caiu uma chuva tão forte aqui, que vocês não têm noção. Fiquei até com medo, porque aqui, ó, começou a encher de água, encher, tá? Aí, ó, a água tava vindo até aqui, ó. Tava muita água, uma pressão muito forte. E os baldes estão aqui, ó. Vocês podem ver daqui a pouco, depois que a gente almoçar, eu vou jogar essa água com sabão, vou dar só uma esfregadinha pra tirar essa terra e tirar também essa sujeira que tá aqui, tá? Mas é isso, bora... fazer isso aqui logo, ó. Vou lavar essas coisas. I don't need no one to say you're complicated. Cause I knew from the start this might be overrated. Olha só, aqui eu separei as uvinhas, tá? Já estão todas lavadinhas. Essas duas eu vou congelar, porque já estão mais moles. E essa aqui, ó,
Tá bem consistente, sabe? Ela tá bem durinha. Aí eu vou deixar aqui na geladeira, na parte de baixo, pra gente ir comendo, sabe? Ai, pera, fechou. O Wallace já acordou, vocês estão ouvindo barulho, né? E aqui, ó, cortei o coentro. Olha só o tanto que deu. Só que eu consigo passar, acho que uns 10, 12 dias. Aí eu vou guardar aqui, tá? Vou guardar as uvas também. Ó o Wallace, o que ele tá fazendo? Bagunçando as minhas panelas, que não ficam arrumadas. Por aqui também, ó, fiz o purezinho de mandioquinha. Gente, minha avó, ela sempre fez muito esse purezinho de mandioquinha. E eu amo, sabe? Claro que o meu não chega aos pés da minha avó. Mas é muito gostoso, fica muito delicioso. Aqui eu esquentei uma marmitinha que tinha pra mim, com alce, arroz e feijão. Aqui tem a linguiça que eu fiz no air fry e saladinha, tá? Então eu vou almoçar aqui agora com o neném. E eu vou aproveitar que parou de chover também. Assim que eu almoçar, eu vou lavar lá fora. Aí, né, gente? Eu lavei aqui a frente de casa, ó. Ó, lavei, tá? Passei uma água, esfreguei um pouquinho. Aqui parece que não clarei, ó. Mas aqui clareou um pouquinho. E olha o que eu estou aprontando por aqui, gente. Peguei o restante que tinha de maisena e fiz a massa. Aí fiz as bolinhas assim, ó. Sobrou um pouquinho pra fazer ainda. E eu coloquei aqui, ó, pra assar na air fry. Ó, e eu acho que vai dar certo. Fazendo uns biscoitinhos pros meninos, que eles gostaram bastante, sabe? E é isso, meus amores. Esse foi o nosso vídeo, tá bom? Vou finalizar ele por aqui. Esperando aqui assar o... Ai, meu Deus. Não pode sair da luzinha. Não pode ficar na vermelha, tem que ficar na verde. Esperando assar pra poder dar pros meninos comerem, né? Mas os meninos, assim... É, o Arthur tá na escola, mas o Wallace tá aqui. Parou de chover, como vocês viram, mostrei pra vocês. Lavando lá fora, não tá chovendo mais, graças a Deus. Mas eu confesso que eu fiquei bem apreensiva com a chuva. Molhou todas as roupas que eu tinha estendido ontem, que eu ia tirar do varal. Molhou tudo, sobrou tudo e tá lá no varal tudo de novo. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, tá bom? De acompanhar um pouquinho desse um dia e meio aí, né? Ficou um pouquinho meio doido este vlog. Mas enfim, gravei pra vocês. Muito obrigada pela... presença de sempre em todos os meus vídeos, tá bom? Se você chegou até o final, deixa o meu coraçãozinho ou a minha estrelinha por aí. Se você deixar pra mim 3 estrelas, eu vou saber que você chegou até o final desse vídeo. Então comenta aí 3 estrelinhas. Beijos, meus amores, e tchau. Até o nosso próximo vídeo.